É os boss que a gente mata, faz na TESC, que tem chance de aparecer também. Pois cadê? Meu Deus, eu preciso fazer xixi, senão eu vou morrer. Explodir. É só escolher o report e spot ficar, tem que dar sorte. Já acabou ou ainda tá tendo? Eu vou morrer! Meu Deus, nasceu um bicho do teu lado. Como que eu vou saber? Deixou o bicho na invasão, morreu. Comecei na versão baixa e hoje eu tô na alta. Tô jogando no Urotes, onde a diversão é dobrada. Aqui não tem lag, é ote de verdade. Não é à toa que somos top da atualidade. Não tem segredo, mano, vem se divertir. Hoje passa sua PT e venha ser feliz. O Rubini já jogou. Nossa, Kate, a gente se matou junto. A gente se matou como? Como? Não, mas como? O sarcófago pode dar muito dano. Vamos sair por aqui. Você tá brincando? Digo também de Teras. Teras. E os change pedindo de Teras. Curva, mar. Detka. Foi, louca. Zulem, jak chciałem. Curva, je. Meu amigo. Qual o nome do seu char de Reinobra? Aninha Valente. É Aninha Avalente. Diávalo com bolete, morreu! Caiu? Ah, ele caiu! Puta que... Nossa, mas estourou. Ai, agora eu vou, velho. Tanca aí que eu tô sem. Um pacote. Morri, tô mega esse. Morri, mano. É, eu tava sem o tamo, mano. Eu tava sem shieldzinho de. A few moments later. Será forte. Agora você paga o. Dá por quê?
cara, pula no bairro, pula no bairro. Tá na red já? Na preta. Tem que continuar. Pode ligar que eu... Gnome Helmet, moleque! Ah, moleque! Gnome Helmet, moleque! Porra! Aí, velho! Ai, morri! Puta que eu pariu! Ok, 1100. Faz uns 500 cada hora, 380, acho que já dá pra fazer já, mano. O Erylion e o Lawler, esse pão. Dá de mal também, né? Eu já dá. Oi, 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 oi! Morri! Morreu, morreu, morreu. Borracha, mano. Morri, morri, morri. Pra cima. Mano, sério, não sei se eu quero jogar... Mano, sei lá o que que tá acontecendo comigo, véi. Ele tomou HS? Juro, mano. Ele não tava na minha tela. Eu acabei de falar, mano, que eu tô muito mal, tipo, e eu não quero jogar, velho. Deus simplesmente me mata aí, velho. Eu quero ver esse flip aí, viu? Caralho, eu só fiz, tipo, na preta, morreu. Achei até que fica caído. Não, não, não. Yes, sir. Me he muerto, tío. Nossa. Ah, mas é porque você tá fazendo um hunt pesadona, né? Cara, que legal, você já pegou seu summon então, mano. Ah, não acredito. Na verdade. Ah, não acredito, mano. Morri. Mano, eu fiquei até gelado agora de ter visto isso. Não acredito, que merda. Não, não tava prestando atenção na live, não, mano. 1, 2, 3. Ah, moleque. A Florência não usou. Deve ter dropado tudo, pra PT dele. É, sempre assim, mano. Gordão. Chabra. Empolga a couve, coloca um torresminho e uma farinha no meio. Sim. Farofinha e filé. Chama! Chama na Ghost Plate! A merda da slime, parabéns. Gnome Helmet ali, juro por Deus, olha minha live. Gnome Helmet de novo, mano. Eu dropei ontem, cara. Meu Deus, cara. Olha aqui, ó. Gnome Helmet, eu falei pra vocês, seus filhos. Seus filhos.
Eu falei que ia tão boss aqui, seu filho. Tô na minha live aqui ao vivo, boss, porra! É o Drácula! Mata no boss! Crazy, do the mumble like a crazy, mumble like a crazy, mumble like a crazy, mumble.